Eita porra, mano. O balanço tá balançando, mano. Ô, mano, eu tô. Ô, mano. Tá balançando. Mano. Tá balançando. Eu vou. E que isso? Vou ficar filmando isso daqui, mano. Pra ver parar, velho. Não, alguém balançou, mano. Foi o Márcio. Foi o Márcio, tem certeza. Mano, não, para, não zoa, mano. A gente vai ficar aqui filmando e vamos ver quanto tempo ele vai ficar assim, ó. Olha, gente, ele não para. Olha, gente, e aqui não tem corte, não, gente. Não tem corte de filmagem, não. Eu acabei de falar ali que ele não balançava sozinho. Eu retiro o que eu falei. Olha isso, mano. Deve ter alguém com uma cordinha, alguma coisa. Não é possível. Olha. Olha, gente. Não para. Tem marca de pé de criança. Gente, ó, a gente já tá filmando. E já faz um tempo, ó. Ele tá na mesma velocidade, ele não para. Balança mais forte. Vamos ver se ele vai entrar.